Fala galera que assiste o canal João Medeiros, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal. Eu acho que vocês estavam com saudade, fazia muito tempo que eu não gravava nenhum vídeo aqui pro canal. Hoje eu vou trazer um vlog pra vocês. Eu vou estar indo colocar o som do carro, outro som. E eu vou trazer esse vlog aqui pra vocês, galera. Tá, eu tô aqui no carro, eu tô indo. Quando eu chegar lá eu trago pra vocês. Galera, e nessa quarentena tá difícil gravar vídeo, tipo, não tem conteúdo. Não tem como gravar vídeo. Aí qualquer conteúdozinho assim, mais ou menos que aparece já, eu já venho gravar aqui pra vocês, entendeu? Então é isso, galera. Quando eu chegar lá eu volto aqui com vocês. Valeu. Chegando aqui agora. Onde é que já tá as máquinas, né? Aqui, ó. Montador. Acaba mais invocado da região. Aí dentro. Ah, agora invocado é aqui, mano. Daí ia botar a farinha pra apresentar o teu som, mano. Aí meu montador ele aí, ó. Qual negativo aqui, João Ridil? Tem uma massinha de achar negativa aí que eu dei um skip naquele carro ali que eu derreti um cabo. Passei o preto, não. Aqui tem preto. Você vai botar em cima, vai botar agora? Eu vou botar agora. Tudo é agora. Tá, e o carro não? Máquina do mal, galera. Vamos dar pra casa que é mais fácil tudo. Que é Não o- vai bater o celular não, Baitu. Não, cara, eu vou fazer o curso, não tô roubar não. Vai o celular, beleza, deixa o celular. Chega muito. Um é pra gravar, outra. Botei um. Quer render? Não vê não, mano. Se quiser vender, eu compro um agora, 400 conto. Vou até 500, vou buscar Tem agora. nenhum Vai, cara. negativo em terra. Não vê não, cara. Tem não, mas tem que fazer ligação. Sério mesmo, quer vender não? Vê não. Tem um fim de cantar positivo não. Vai na sorte. Vai na sorte. Vai na sorte. É fácil, mano. Aí pegar aqui, não tem um medidor de bateria aí, não? Não. Uma luz, do de LED, sei lá, dos rolos. É fácil, mano. Acho que tocar CD aqui não queimar, não. Arrumar uma luz de farol de moto, mano. Tem não aí. Não, não tenho moto não. Olha. Ah, bom, é pra ralar aí que não é engenheiro, não. Engenheiro, os caras me inventam de tudo, né? aí. Não, pode ver, aí quer roubar, mano. Após coisa aí, velho, engenheiro aí. Era pra estar separado, mano. Isso aqui que é? E o doido do Fagner andando na bicicleta. Isso é um pau na Alasca. Ei, cara, vai pra onde? Se mandou. Ei, meu chapéu, ó, meu irmão. Vixe, eu me toquei agora, ó. Olha agora. Ah, é, sai fora. Quem tá esse teu anel, hein, mano? Esse homem é do bom Liga mesmo. nessa luzinha aqui, viu? Ah, isso aí, velho. Aí ela, ela der um corte de choque, é queimar tudo. Me manda a questionário aí, por favor, mais em casa. Já viu como é que se livra o positivo? Vai. O homem é a máquina. O vermelho é negativo, o vermelho. Eletricista bem dos olhos azuis. Aí vai tu. Olha. Esse cabo aqui dá onde? É antena não? Esse cabo aqui é o terra, cara. E? Olha. A máquina. Já? Ah. Tá apanhando não. Queimada de gasolina. Olha ali, só se tem a luzinha na tua frente. Vai. Viu não? Né? Ok, agora pros caras montar. Olha, o carro tem ar-condicionado atrás, vai saber não. Você sabe mesmo que é bateria? Sei mesmo, né? Ah, tá tirado, vai deitar o bom aqui. A fonte também vai ficar tudo atrás, vai ficar tudo... É, tá tudo atrás. Máquina, o Pioneer. Deu nos quartos, mano. Olha o estilo que tá com fogo nos quartos. Cada coisa, hein? Essa fonte ele usa direto, mano. Isso daqui ali usava dele. Ele usa a dele. Peça do carro, mano. Exportar a mala, mano. Isso aqui do lá foi o esquerdo. Aí eu vou dizer assim... Tem lixeirão ali. Cadê um legal aí, cara? Esquerdo aqui dentro. Nossa, olha. Tem lixeirão aqui. Lixão. Bode de lixo. O Verinho vai ficar famoso, Verinho, mano. Ai. O Verinho vai ficar famoso, a galera. Ah, cuidado, postar vídeo meu aí, Olha. direitos autorais. No, Ô, no, Luquinha, essa no, bateria.
Lá dentro tá em qual brejo? Olha galera, todo mundo seguindo lá, ó, Paredinha Tenebrosa no Instagram, viu? O homem é uma máquina. E arroba Lucas Vieira. Arroba Lucas Vieira lá, viu? Todo mundo. Arroba Paredão do Gardenal Evolution. Que dá com a gente, liga? Que isso dá pior. Esses caras pretos. Aqueles caras pretos? Eles são bons, viu? Ele ligou aqui lá falando de grave, né? Não foi eu que liguei, né? Foi que liguei, não. Foi! Foi não, que foi que ligou? Foi tu, foi? Tu fez só os cabos não, viadinho? O som aqui já ligou já. O Berinho rodou, mas o Alan veio e ligou, né? Puxa a máquina. Tu quer ligar? Vai ligar só o módulo. Quer ligar o mono? Fosse eu. Olha, O papai tá naquela cara e traz essa porra pra cá. é bem isso, já bem isso. Se eu fosse o Maurício, botava aí uma peça errada no motor dele aí, quando ele demorasse uns 2 meses rodando, ela quebrasse. É, Luquinha, só conectar aqui, é? Eu quero que ele monte no outro canto e traga ela. Ei, mas o cara te ajudando. Vai montar no outro canto, é? Vai montar no outro canto, é? A gente chama aí, Pode fuleiragem. montar e trazer ela. Não, não. Eu quero ela aqui. Manca. Nunca mesmo, minha moto. Frente do paredão, ela sentando pro pai na frente do paredão. Mas quando eu sentar, vou te hipnotizar com o meu rebolar. Vai me botar na sua cantinha, baixando. Bota que bota, aí vai deitar e botar. Está promo, vai chamando Chaves. Esse foi o vídeo aí, galera. Aqui já botou o som, mostrei o som aí do meu primo, que tava aqui regulando, ajeitando, botando a fonte. Aqui é o Fagner. E o vídeo foi esse aí. Tá aqui o som já, ó, tocando. Tá tocando já o som tudo direitinho. Compartilha esse vídeo aí se vocês gostou, que traga mais de conteúdo assim de som. Dá o like. Dá o like aí, comenta o que vocês acharam, se inscreve aí no canal e compartilha o vídeo aí, viu galera? E segue no link aí, vai ter o Instagram da galera, entendeu? Do som. Eu vou botar no link aí. Então é isso, valeu. Depois eu boto mais vídeo pra vocês, ó, mostrando lá. Segue lá o meu Instagram, João Medeiros YT. Valeu galera.